Se você é interessado em técnica, você acaba ongeveer em que direção você vai. Né? As cabinas têm ali em que tem, na tase vai colégio, já está, mas na tase parte técnica, parte está passada para a mente e cultura. Então, já, você acaba aqui com a técnica de inserção e aceita local, você gosta, você consegue desorientar de isso. E como também é visão para a técnica aqui na Baneiro? Já agora que tem a parte da iniciativa de Esterca Technic on the Race aqui na Baneiro. Ok, meu nome é Spica Gaba, Technic Day sempre, sem Technic nada não dá drei. Então, eu quero para a Baneiro, se você está de Technic, eu quero para você de um trabalho fijo, agora que nós passamos de Enduro, a Corona, mas se você está aqui no hotel, o que eu quero abrir? Maintenance. Ja, kijk wat er abrir construção. Ja, dus mas que botin bota passe den duro, da kere technik da un richting. Eto un safe choice si bo guste, bo me si guste si, no? Ja, pa bo por sigue de soria de je. Anto rond mundo, un tecnico potrà rond mundo, e non me se kere bona euro. Ku e grupo di base scolma comincia si man passa. Ja, dus un tempo relativo corto. O que eu vi é que eu vou muito na entrada, estou muito entusiasmo e gana está seguro. E interesse também, estou muito alto, sei que o diretor da base escola, mas nós estamos buscando, também acho que eu buscando com o Bios, tanto bem de local, nós estamos trazendo o Sibonambeck, e eu prometo que vai super, super, super bom.